10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Estamos dando início ao curso de imersão, O Segredo para Ficar Rico. Ele que é empresário, líder, participou de diversos cursos, palestras e trouxe na prática 8 conteúdos usados por ele para ter uma vida épica. Uma salva de palmas para o palestrante José Luiz, da Globo das Utilidades. Thank you.